Olá, tudo bem? Eu sou a Andreia da Expressão Odontologia e hoje eu vim falar um pouquinho para você sobre o bruxismo. O bruxismo é uma disfunção que se caracteriza pelo apertar e o ranger de dentes noturno. Algumas pessoas fazem durante o dia também. Normalmente o que a gente vê, algum desgaste dental, como se vê nessa ilustração, muitas vezes fratura de dente, retração gengival e muitas cavidades como abfração. Puxa vida, bruxismo. Será que eu tenho bruxismo? A resposta é sim, todo mundo tem bruxismo. Um pouquinho mais, um pouquinho menos. Varia conforme os níveis de estresse, conforme as interferências dentárias. São vários os fatores que fazem com que a pessoa tenha mais ou menos bruxismo. Quando é que eu sei se eu tenho bruxismo ou não? Quando você vê alguns sinais, dentes fraturados, dentes desgastados, muita sensibilidade dentária, porque no momento em que nós fazemos um pouco mais de bruxismo e apertamos mais os nossos dentes, aquela região cervical rente à nossa gengiva do dente, aquela região sofre uma pressão por causa da nosso apertamento dentário, então é muito comum aumentar a sensibilidade nesse período. É por isso que eu venho aqui para reforçar. Controle um pouco o seu bruxismo, indo dormir um pouco mais tranquilo, usando o seu dispositivo interoclusal como esse para proteger os seus dentes e, acima de tudo, fique calmo. Um abraço e até a próxima.